A cada 10 pacientes que chegam ao consultório, cerca de 7 tomam algum tipo de medicamento para ansiedade. A sertralina, por exemplo, é um medicamento muito usado para o estresse, controlar o humor e o apetite. Para depressão, é um recaptador da serotonina. Mas o que as pessoas não sabem é que a sertralina piora o bruxismo. É um dos efeitos colaterais desse medicamento. Por isso, todas as vezes que o paciente é diagnosticado com bruxismo, apresentando sinais ou sintomas, eu sempre discuto com o psiquiatra a possibilidade de trocar essa medicação ou fazer o desmame.